Bom, gente, né? Hoje, nessa quarta-feira de cinza, nós estamos aqui para nós louvar os pretos velhos, né? Por sinal, muitas pessoas dizem, ah, porque quarta-feira de cinza, né? Para que isso? É uma lenda. Não, não é lenda não, viu, gente? Você pode ter certeza que não é lenda. E nem tradição. Isso é uma realidade. Isso que nós cumprimos aqui, né? Como a católica cumpre, né? E mais religião. Então, hoje nós estamos aqui para os pretos velhos abençoar, né? Abençoar o terreiro aqui do Pai Sebastião das Almas, abençoar as pessoas, né? E passar a cinza na testa, que é muito importante, né? Se você vê a cinza, gente, ela também cura uma dor de cabeça, cura uma dor na barriga. Não é só passar a cinza para dizer assim, vou espantar o assombração, não é isso, né? Então a pessoa tem que ter fé. Então nós temos que rezar bastante, pedir o Pai Maior, né? Pedir os guias para abençoar o nosso caminho no período dessa quaresma. E sempre, né? Para a sorte, a saúde entra.
lavar sete linhas de Umbanda. Vai lavar sete linhas de Umbanda. Vai lavar o Xalá. Oxalá, meu pai. Vai lavar o Xalá. Oxalá, meu pai. Meu pai, hoje. Adorei a samba. Vai lavar o preto, velho. Adorei a samba. Vai lavar o
acabou. Quem manda no dia a rua, a praia é maraboa, na Etruzé o tranca rua. Quem manda no dia sol, quem manda na noite na rua, a praia é maraboa, na Etruzé o tranca rua. Na praia é maraboa, na Etruzé o tranca rua. Lá num caminho eu deixei meu sentinela. Lá no caminho eu deixei meu sentinela. Sete montanha toma conta da cancela. Hey, sete montanha toma conta da cancela. Lá no caminho eu deixei meu sentinela. Lá no caminho eu deixei meu sentinela. Todos Exu, toma conta da cancela. Hey, todos Exu, toma conta da cancela. Eu abro meu terreiro com Deus e Nossa Senhora. Eu abro meu terreiro com Deus e meu Pai de Angola. Eu abro meu terreiro. Yeah.
Para sempre seja louvado. Você tá bom, filho? Tá bom, graças a Deus. Onde é que ela ia errar no terreiro dele? Deus te abençoe, meu filho. Nosso Senhor Jesus Cristo abençoa. Já faz um pouco de tempo, né, filho? É. Já faz um pouco de tempo, continua a mesma coisa. Por isso que o velho achou. Louvado seja Deus, né, meu filho? Vamos rezar o Pai Nosso para Maria, meu filho. Sim. Pedir para o nosso Pai Celestial, né? Uhum. Nosso Pai Divino Mestre, e se levar todas as doenças enfermas embora, né, meu filho? Verdade. Vamos pedir, né? Quem tem fé tem tudo, né, meu filho? Verdade. Só tem gente que não tem fé, né, mesmo? Não tem nada, não. É. Então vamos rezar, né, filho? Pode começar, meu filho. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu Senhor. Então vamos fazer assim uns minutos de silêncio, né? Para que o Pai conforte a irmã que já passou dessa terra para outra, né, meu filho? Verdade. É. Graças a Deus. Amém. É, meu filho, mas olha, o amigo vai dizer. Essas coisas ruins, as coisas que estão acontecendo aí, né, meu filho? Então, o pessoal está desligado um pouco, né, meu filho? É. O pessoal está brigando demais por causa de religião, né? É verdade, pô. Um acha que a outra é melhor, a outra é pior, a outra não sei o quê, a minha é pobre, a sua é rica, a outra é rica, a outra é pobre, né? É. Mas não adianta nada, aqui ninguém é de ninguém. É mesmo, filho? É, verdade. Né? É verdade. Aqui, de tudo que tem, não é de ninguém. Verdade. É mesmo? As pessoas têm que conscientizar mais, pedir o Pai Maior de que se leve essas doenças de enfermos tudo embora, né, meu senhor? É. Não adianta nada um rosto bonito, ficar ali, tudo aquela coisa, e o que vai adiantar? Né? É. Então, o brilho maior, a mais beleza do nosso Pai Celestial. Não é isso? É Ele que conforta, é Ele que faz tudo para nós. É. Então nós temos que pedir bastante força para ele que nunca mais nada de ruim entra lá nas ruínas do tempo. É, filho? Tem que pedir com fé, né, meu filho? Igual aí, tá chegando a Coreia, muita gente fala, ah, mas isso aí é superstição, a coisa. Não é não, meu filho. Não é superstição, não. Tá entendendo? Hoje, quando dá a porta ali de 11h30 da noite, 11h30 da noite, abre todo quanto é galadão. Então, nós temos que fazer a vigia, por quê? Trabalhar com o coração limpo, rezar bastante, porque entra muito quiumba. Entra quiumba, aqui que entra quiumba em todos os terrenos. Porque as quiumbas ficam soltas, né? Então, nós temos que pedir com fé, bastante fé mesmo, fazer caridade, trazer a paz e a abundância. Né, filho? É. Bastante abundância. Mas aquela coisa boa, né? Viver bem, rezar e pedir o nosso Pai que leve os enfermos embora. Né? E o Zé vai falar uma palavra aqui, vocês repetem com o velho, viu, meu filho? Tá certo. Ô, meu grande Pai. Ô, meu grande Pai. Neste momento agora. Estou pedindo uma benção. Estou pedindo uma benção. Que passa no hospital. Que passa nos hospitais. Nos asilos. Nos presidiários. Até em nós. Pai. Quero a cura. Quero que hoje. Senhor Branda. Os corações ruins. E limpa. Essa peste. Que está no nosso caminho, Pai. No caminho dos meus irmãos. Ô, meu Pai. Ô,
meu Pai. Até aqueles que não acreditam, Pai. Até aqueles que não acreditam, Pai. Se mostrará a sua força. Se mostrará a sua força. E a sua bondade. E a sua bondade. E chorarás. E chorarás. Em seus pés. Em seus pés. Pedindo. Pedindo. O Pai. O Pai. Perdão. Perdão. E a cura. E a cura. Amém. Amém. Agora vamos fazer um pedido aqui também, meu senhor. Para Nossa Senhora, né? Nossa Senhora da Paz. O pedido vai ser junto para Nossa Senhora da Paz, Nossa Senhora da Saúde, Nossa Senhora das Cabeças, né? É, para que possa iluminar. Não é isso, meu filho? Sim. Ô, mãe. Ô, mãe. Interceda por nós. Interceda por nós. Em nome do seu filho. Em nome do seu filho. Cobre com seu manto sagrado. Cobre com seu manto sagrado. E tira todas ruínas. Tira todas ruínas. Que há no meu caminho. Que há no meu caminho. Que abençoe a minha casa. Que abençoe a minha casa. Abençoe o lugar que eu deito, mãe. Abençoe o lugar que eu deito, mãe. Deixa seu perfume, mãe. Deixa seu perfume, mãe. Nos lírios do campo. Nos lírios do campo. Entrar na minha casa. Entrar na minha casa. E me trazer saúde. E me trazer saúde. Força. Força. Mente melhor. Mente melhor. E levar todas ruínas embora. E levar todas ruínas embora. Mãe. Mãe. Eu sei que você deu o filho para salvar nós. Eu sei que você deu o filho para salvar nós. E seu filho, mãe. E seu filho, mãe. É obediente. É obediente. Tem certeza. Tem certeza. Um pingo de lágrima da mãe. Pingo de lágrima da mãe. Banha todo o oceano. Banha todo o oceano. E leva toda a tristeza embora. E leva toda a tristeza embora. Amém. Amém. Graças a Deus, né, meu filho? Verdade. Então gosta de um pretinho, não, gente? Thank you.
graças a Deus, né, meu senhor? É. Então, dá um beijo, um beijinho, um beijinho. Depois de. Depois de quem dizer assim, se um passar mais, tá aqui, viu, meu filho? Ah, é, tá certo, não vem ali. Pode deixar quem acha que dormiu, tá? Viu? Se quiser jogar um pouquinho no portão também, viu, meu filho? Tá. Muito bom. Tá certo. Jogar um pouquinho no portão também é bom. Né? É, meu filho? Tá sendo engraçado. Antes de nego velho, de vai, vai, de. De logo agora o velho vai apertar de um cacanhado de um aparelho, cripe. Se numa quarta-feira, né? Na segunda-feira, passa a semana, pode passar de uma semana, dá na outra. Até ir andando devagarzinho, né, meu senhor? Verdade. Pra não mutuar muita gente, né? É. Se Deus quiser, mas ó, lembra bem que o velho falou aqui hoje. O pai vai levar todas as enfermas tudo embora, meu senhor. Tá certo. Vocês aí mesmo vai passar bem com o pai Sebastião falou. Amém. Que se seja. Bicho peçonhento, nós temos que rezar nele e mandar embora. É verdade. E assim também essas coisas ruins que vêm. É. Né, chamar de enfermo, né? É. Tem que levar, tem que ir embora. Verdade. Né? Vai na toalha. Vento trouxe, vento leva. Vai para as ondas do mar se congelar no fundo. Verdade. É mesmo, meu filho? Ô, Nossa Senhora dos Navegantes, tenha dó de mim. Nossa Senhora dos Navegantes, tenha dó de mim. Leva todo enfermo que tiver em mim. Leva todo enfermo que tiver em mim. Ô, meu filho. Quando tiver com alguma coisa pesada, é só cantar Nossa Senhora do Navegante. Tá certo. Vai tá tudo certo. Embora. É mesmo, meu senhor? É. Vai tudo embora. É. O pai deu uma missão pra cada um. Aí eles falam assim, mas pra que existe o santo? Porque o pai deu uma missão pra cada um, ué. É. Né? Deu missão pro medroso, deu missão pro mentiroso, deu uma pra cada um. Agora eles têm que seguir a realidade, na verdade. Né, meu senhor? Vamos, no Senhor Jesus Cristo, vai abençoar a todos. Amém. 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 Pra cantar a chave da igreja, que já vai. Vou passar lá no netinho na roça. Vou passar lá, minha filha. Vou passar lá, vou pintar um cachimbo lá. Tá bom. Viu, meu filho? Certo. Meu sou Benedito. Dá licença, meu. Bye.
feira, né, aqui na cabana do Pai Sebastião das Almas. A gente ficou muito satisfeito, né? E tá aqui os peitos velhos, né? Tudo feio da casa aqui, né? E tá a Mãe Maria do Cruzeiro, né? Tá aqui, veio trazer a sua bênção. Pai João, veio deixar a sua bênção aqui pra nós também, graças a Deus, né? Aqui tá o Pai Arruda, veio deixar a bênção pra nós. E, né? Pai Jeremias, veio deixar a bênção aqui pra nós também, né? Aqui tá o Rei Congo, né? O Rei Congo tá aqui sempre presente com nós aqui, né? Tá todo mundo aqui, graças a Deus, né? E é a combona nossa ali, né? Que sempre tá com o espírito velho aqui ajudando, graças a Deus, né? Que ajuda nós muito aqui também, né? Aqui tá o Ogan também, ó, né? Saiu do nosso ponto. Então, tudo filho da casa aqui, graças a Deus. Então, nós ficamos muito satisfeitos, né? Levar alegria para todo mundo, se Deus quiser e Ele quer. Aí, ó, tá até caindo uma chuvinha, né, pra trazer mais bênção pra nós, né? Então, amém pra todos. Deus esteja com todos. E assim seja, amém.